Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. E aí galera, já passamos aqui a cidade de Vitorino, próximo a Pato Branco, seguindo aqui pela 280. Pessoal, queria falar para vocês, pessoal que tem moto, viaja de moto, ou galera que tem carro também, né? Ou às vezes até um carro um pouco mais forte, de repente uma caminhonete. Pra tomar cuidado, né, pessoal? Não sair ultrapassando todo mundo aí igual um maluco. A gente sempre vê aí na estrada, geralmente caminhonete, né? S10, Amarok. Galera não se controla. Sair podando todo mundo aí igual um maluco, achando que tá numa corrida. Então, vamos se conscientizar aí, pessoal. Cuidar isso aí, né? Não precisa sair correndo, né? A gente tem que pensar na nossa segurança em primeiro lugar. Na nossa segurança, na segurança de quem tá com a gente, na segurança das outras pessoas que também estão utilizando a rodovia, né? Então, vamos cuidar isso aí, né, pessoal? Evitar acidentes. Outra coisa, galera. Ficava olhando o meu retrovisor aqui e quero dizer para vocês também, sempre regular bem, né? Antes de sair aí para uma viagem. Porque o meu tava mal regulado aqui e aí acontece que tem sempre aquele ponto cego, né? Eu tava um pouco mal regulado, aí eu tava na terceira faixa, o carro veio me passar, eu não vi o carro. O carro ficou bem naquele ponto cego, quando eu vi o carro já tava passando, né? Só que eu tava na terceira faixa, então tava tranquilo. Aí eu regulei ele melhor ali pra mostrar um pouco mais da estrada. Que mais? É isso aí, galera. É questão de segurança, né? Muitas vezes aí a gente tá viajando pra lugares que a gente não conhece ou não frequenta, né? Então, cuidar nas curvas aí, diminuir a velocidade, prestar atenção na sinalização. Andar sempre com o farol ligado, né? Por exemplo, minha moto ela nem apaga, né? É uma moto um pouco mais nova, então ela nem apaga o farol. Fica sempre ligado. Então cuidar da nossa segurança, né? Às vezes você tá passando por alguma comunidade, algum lugar aí, algum vilarejo, assim. Então passar um pouquinho mais devagar, né? Lugares aí onde a rodovia passa por dentro da cidade, né? Passar um pouquinho mais devagar. Então, às vezes tem carro entrando na pista. Olha aí a sinalização. Diminui um pouquinho, fica ligado, coloca o pé em cima do freio, né? Às vezes uma situação de emergência ali, você precisa frear. Então ficar mais ligado, né? Prestar atenção aí na segurança. É isso aí, galera. Vamos seguindo por aqui. Daqui a pouco a gente vai dar uma paradinha ali pra esticar as pernas. O pessoal fala sempre, né? Vamos esticar as pernas. No meu caso não era necessário, não sinto dor nas pernas, não. Pelo menos. Eita, lá, 1200 aí. Ó, isso aqui não se faz, galera. Ó. A situação aqui é que tá sinalizado, ó. A gente não sabe o que tem ali na frente, se é obra, se é acidente, o que que é. E o pessoal tá ultrapassando, né? Então isso aqui não se faz, né? Inclusive a gente caiu um tombo, né? Lá em São Miguel do Oeste fazendo isso aqui, ó. A gente tava no meio de uma obra lá,
Aí o que eu fiz? Eu ia passar o carro que tava na minha frente pra filmar umas motos que tava na frente do carro. O que aconteceu? Quando eu fui passar o carro, a gente caiu num degrau da pista. Aí naquele degrau ali tinha bastante brita, né? Pedra solta. E a gente caiu. Aí eu fui frear, né? Me assustei, fui frear. Foi um belo tombo. Olha aí, ó, tá parado ali na frente. Provavelmente é obra, né? Tudo bem sinalizado. Então fica ligado, né, pessoal, esse tipo de coisa aí. Então, galerinha, já estamos chegando aqui em Dionísio Cerqueira. Barra Barracão, né? Porque as duas cidades são juntas. E eu acho que eu vou chegar nesse posto aí. Segura, segura. Fazer um xixizinho. Bastante trânsito pra cá. Agora 11h12. A gente saiu 8h30. Viemos rápido. Ali é banheiro. Ai, ai. Não tô enxergando. Vai pro lado de lá. Chegamos cedo. Então, aí dá pra gente passear de boa. Ar comprimido. Acho que aqui é o banheiro. Feminino, masculino. Sim. Sim. Eduardo perguntando se eu trouxe os adesivos. Olha aí, galera. Os adesivos do canal. Acho que deve ter uns 10 aqui. Pra gente colar por aí. Vamos dar descansada aqui e aí vamos explorar a cidade. Aí, pessoal. Touch Free Liberty. Só que aqui é o lado brasileiro, né? Então os preços não são aquelas coisas. É barato? É barato, mas se a gente andar um pouquinho mais, fica mais barato. Bem movimentado. Já perdi duas entradas, né? Agora vamos perder essa não. Ruim de virar, bastante movimento. Bastante loja aqui. Na verdade aqui do lado brasileiro é mais. Como que eu posso dizer? Tem mais variedade que do lado argentino. Só que do lado argentino é bem mais barato. Ali do outro lado já é argentino, pessoal. Já dá pra ver daqui, ó. E aqui é. Como é que se diz? Pá, agora não sei como é que se diz. Mas é livre o tráfego aqui, né? A travessia a pé. No Paraguai é comum lá você entrar de carro, de moto, né? Não precisa fazer aduana, nada. Aqui você já não consegue entrar de carro. Mas a pé você pode estar entrando. Tem uma pracinha aqui, ó. A gente já mostrou em outro vídeo. Mas tem essa praça aqui. É Parque Turístico Ambiental da Integração. Vamos vir pra cá. Eita, tá mão única aqui. Da última vez não era mão única, não. Show. Chegamos ali, tá o parque.
Só que a loja que a gente vai é lá pra baixo, então eu vou ter que voltar. Então, pessoal, chegamos na Argentina. Argentina louca! Hoje tá tudo aberto, né, pessoal? É, hoje tá bastante movimentado. Cheio de carro lá. A gente teve que deixar a moto lá no meio. É que outra vez o Zema era domingo, né? É, o outro dia que a gente veio era domingo. Hoje é sábado. Tem bastante vendedor ali, vendendo rede, vendendo brigadeiro, outras coisas. Bastante gente no parque aí também. A galera com um monte de sacola. É isso aí, o pessoal deixa o carro do outro lado. Pra lá é Brasil, né? É, pra lá é Brasil. E pra cá é Argentina? Pra cá é Argentina. Muito louco isso. Aí, ó, trânsito argentino. Aqui, ó, galera, na placa, ó. República Argentina. Eu não sei o que ela faz, eu não acho. Aí, pode olhar. Tem a Vinoteca Casa Grande, mas eu quero ir ali na Imperial. Não sei se está aberto. A gente está de frente aqui com a Perfumelândia. Vamos chegar ali, né? Vamos lá ver um perfume? Vamos. Eu quero perfume, galera. Então vamos lá. Já que aqui é tudo baratinho, né? Vamos. Gente, só tem perfume, olha. Tem alguns pedidos. Tem uns que não. Tem uns que são muito adocicados e enjoados. Aí é eu escolhi esse daqui, ó. Eu gostei mais ou menos do cheiro, né? Quanto? Quanto? Quanto que deu o valor disso aqui? Eu não lembro. 108. 108 num bagulho desse. De um. É de um, né? 50 ml, galera. 50 ml. O perfume é bem bom, ela que é enjoada. É que eu sou enjoada mesmo. Queria cheirar todos os perfumes lá dentro. Claro, ver qual que é o mais gostoso. Agora vamos ali na Imperial. Quero ver se consigo ouvir. Aí, galera. Eduarda fazendo o almoço. Vai ser o miojo. Diretamente, galera, do parque. O miojo do... Ela queria picanha, ó. Picanha. Tem picanha, galera. Pronto, resolvido. Aí, ó. Do ladinho do parque aqui, ó. Nós estávamos lá do outro lado. E eu comprei os vinhos, esqueci de filmar. Dali já coloquei no Alforge. Comprei duas garrafas. Uma Los Hermanos, que é o Cabernet Sauvignon. E a outra é El Enemigo, né? El Enemigo. Que eu tinha visto aí. É, eu tinha visto em outros vídeos, né? El Enemigo era Cabernet Franc. Mas é bom também. Deu 120, né? 120 os dois. O El Enemigo. 126. É, o El Enemigo era mais caro, era 86. O outro era um pouquinho mais barato. Mas é vinho top, né? Os dois de Mendoza. Feito em Mendoza. Cara, tinha muito vinho top. Agora que a gente tiver uma graninha sobrando, dá pra vir aqui e encher o carro ou a moto. Eita. Eduardo comprou o perfume ali. Galera, não tirei uma marca que eu gosto. Aí eu peguei essa, vamos ver no que vai dar. Qual marca você gosta? Eu queria experimentar o da Chanel, né? Da Chanel e das marcas. Agora já era. Já foi. É, mas aquele lá é bem top. Tem um cheiro bem bom. Cheia de carro aí, ó. Da galera que tá fazendo compras. Agora há pouco tinha o carro aqui, acabou de sair. O cara trouxe um carrinho, desses de mercado, cheio de vinho. O cara tinha grana, né? Era um carrão.
bastante gente aí da região que vem pra cá pra comprar vinho. Vale a pena. Tá vindo mais um lá, duas sacolas. E é isso aí, galera. Vamos. Agora acho que deve ser uma hora já. Vamos comer aqui rapidão e pegar a estrada. Sentido Romelândia. Então, galera, saindo aqui de Dionísio Cerqueira. 1:30 já. Perdemos um tempinho aqui. Mas tudo bem. Agora destino Romelândia. Tá marcando 1:20 aqui. Então a gente vai chegar cedo lá. Agora já é sábado de tarde. As coisas já estão começando a fechar. Ali no centro já tinha bastante loja fechada. Aqui é a entrada da cidade, ó. Bastante lojinha aí, ó. Loja de roupa. Outra vez que a gente veio, a gente passou aqui. A Eduarda comprou uma calça. Coisa aí de churrasco. Tem fruteira. Lingerie. Bastante coisinha aí, ó. Aqui é a loja de carro. Antes estava aberta. Ali é uma churrascaria. E a gente segue embora então. Tá bem quente, mas coloquei a blusa para não me queimar. Que eu não trouxe o protetor solar. Aí a churrascaria. E é isso aí, vamos embora então. Murat, estamos chegando, Murat. Daqui a pouquinho estamos aí. E ontem eu tava vendo os stories lá do Murat. Já tá uma galera lá no campo. Thiago Noronha já tava lá. Vamos chegar lá, já vai estar uma galera. Massa, pessoal, massa encontrar essa galera aí que viaja, que tem canal também. Que... Cara, os caras têm uma energia assim diferenciada. Imagina quantos km que esses malucos já rodaram. Murat, o maluco, tava lá na África. Ficou alguns meses lá, comprou moto lá. Aí, ó, palma sola. Então imagina as aventuras, né? Agora que tá rolando no canal aí os vídeos da África, né? Tem sempre um delay, né? Assim como aqui no nosso canal tem um delay. Mas faz parte. Caramba, é bem pequenininha essa cidade, hein? Aí, pessoal, olha que paisagem. Essa região aqui de Romelândia, Anchieta. Olha só. É só morro. Muito bonito. Ali até Campoerê também. É bem bonito. Top mesmo. A gente acabou de passar aqui por Anchieta. Tem um mirante ali, mas ali tem que pagar. Aquele mirante. E aqui tem também turismo de aventura. Tem voo de balão. Essas coisas aí. Passeio de Kombi. Tem uns canyons aí pra baixo aí. Bem da hora também. Só que sempre tem que agendar, né? Se não agendar, tu não consegue vir. Tem tido bastante procura aqui por esses passeios. Olha só que bonito. Ó, que top aí essa paisagem. Massa. E lá vamos nós. Quase 3 horas. Vai passar um pouquinho desesperado, mas tudo bem. Depois a gente vai jantar lá também com o pessoal. Depois também vai ter um showzinho de rock. E amanhã talvez um cafezinho também.
gente vai trocar uma ideia com a galera aí sobre as aventuras. Ver se o Murat não foi mordido por um leão lá na África, que é bem provável. Pra vocês terem uma ideia, ele acabou de começar a publicar os vídeos, né? Lá da África. Ele foi sair com a moto, cara, moto nova. No primeiro dia que ele foi sair com a moto, ele perdeu o pedal de câmbio, onde faz a troca de marcha, né? É uma moto chinesa que ele comprou lá. Ele tava andando, pá, dali a pouco caiu o pedal de câmbio. Então imagina as aventuras do cara, né? Já começou desse jeito. E aí depois ele vai num parque lá, consegue conhecer lá os leões, né? Claro, né, tudo com segurança, né? Nada assim. Eita! Ah, comendo bichinho ali. Tem uma motoca atrás de nós ali. No estilo custom. Show de bola. Aí, ó. Maluco. Parece uma Harley. Quando eu tiver uns 40 anos, eu quero comprar uma dessa. Quando tiver cabelo branco, andar de Harley. É isso aí, galera. Daqui a pouquinho voltamos lá no camping.